Passei dois. Foram assim, eu passei para vocês como que determina matematicamente o defasamento entre tensão e corrente na bobina e no capacitor. Então, aquela equação matemática falou: isso aqui é princípio de uma derivada. Vocês deram uma olhada naquilo? Hein? Deram uma revisada naquilo? Que aquilo ali é bom dar uma olhada para entender. Porque tem a parte da física, né? Princípio de funcionamento capacitor indutor, né? O indutor, devido à alta indução dos seus terminais, então provoca esse defasamento. Capacitor é a forma como é formado o campo elétrico, tem que ter carga para ter campo elétrico. Tá? E aquilo que eu passei para vocês é a parte qualitativa da coisa, é a matemática. Ó, matematicamente, o que ocorre é isso aqui. Então você tem uma senoide, onde você faz essa senoide, então você vai achar naquele ponto. É o valor do indutor foi o quê? Foi a derivada da corrente. E no caso do capacitor, foi a derivada da. Não, do indutor foi a derivada da tensão. E no capacitor foi a derivada da corrente. Então é bom dar uma olhada naquilo lá. Tranquilo? Então vamos lá. Então, vou compartilhar aqui a. A minha telinha. A minha janela. Cadê a janela do muito cinto aqui? Ok, todo mundo vendo aí? A janela. Todos estão vendo a janela? Ok. Vamos lá. Então, todo mundo vendo a janela, ok? Então, vamos lá. Vamos fazer o seguinte. Então nós estamos trabalhando em cima desse circuito aqui, né, na aula passada. É um circuito trifásico, correto? O circuito está ligado em. Deixa eu lá permitir a pessoa entrar. Isso. Então, ó, esse circuito está ligado em estrela, né? É um circuito, sistema trifásico equilibrado, onde a impedância por fase é igual, é a mesma. Então, com isso, a corrente em cada fase é a mesma. Então, vamos lá, aula de laboratório. Quem trabalha é aluno no laboratório. Apesar de ser um laboratório virtual, tá? Aqui nós temos um voltímetro, amperímetro. Amperímetro ligado em série, ó, vai, passa pelo amperímetro, sai do amperímetro e vem para a impedância terra. Logicamente, esse terra aqui é o mesmo terra aqui, é o mesmo da fonte. Então, ó, fechei o caminho, ó, corrente, ó, né? Então, ó, fechei o caminho, ó. Ok? Então, esse perímetro aqui está medindo uma corrente. Aqui eu tenho o voltímetro medindo, ó, diferença de potencial, né? Voltímetro ligado em paralelo e amperímetro ligado em série.
Então, ó, eu estou fazendo aqui o roteiro do que eu vou querer no resumo da aula, né? Como o relatório da aula. Então, primeira coisa, estou anotando aqui, ó, o que que eu estou perguntando? Vou até botar o nome aqui, ó. X MM3. Esse multímetro aqui, ó. Ok? XMM3. Então, a primeira pergunta que eu estou fazendo é o seguinte: qual é a tensão que esse voltímetro está medindo? É a tensão de fase ou a tensão de linha? E qual o seu valor? Professor, qual multímetro? Você falou que esse XMM3? Isso aí, ok. Então, ó, Ok. atenção, Tamires, correto? Oi. É Sim. Tamires. Ó, viu? Tá lembrando, hein? Acertou. Abração, hein? Abraço aí, professor. Ok. Ok. Ó, vocês estão proibidos de falar no microfone, hein? Poxa, vocês falam aí, eu encho o olho de água aqui. Então, vamos lá. Multímetro XMM3. Então, estou perguntando qual a tensão que esse voltímetro está medindo e o valor. O valor. Ok? E aí, ó. Se vocês quiserem colocar aí no chat aí, ó, ok? Vocês podem colocar. Tranquilo? Alguém coloca aí o valor e aí, vamos lá. Vão conversando aí. Tá certo, tá errado, tá ok? Ok aí? Ana Beatriz respondeu que eu não estou vendo aqui não. A resposta da Ana Beatriz. E aí, alguém vai contestar? Vamos lá, gente, laboratório. Nós estamos fazendo a prática. Olha a fonte aqui, ó.
Olha a fonte aqui. Então, vou lá. Então, vou lá, hein? Isso aqui, ó, é uma fonte trifásica, está ligada em Y, ok? E a tensão que está marcando aqui, ó, 127 volts, é a tensão entre fase e neutro. É a tensão de fase que aparece aqui. Então, ó, fonte trifásica ligada em Y, ok? E 127 volts, que tensão é essa? É a tensão de fase ou tensão de linha? Dessa fonte, é a tensão de fase, 60 Hz. Então, agora aqui eu estou pedindo, esse voltímetro aqui está marcando qual a tensão, se é a tensão de fase ou tensão de linha, e qual o seu valor. Juan, não, Juan. Juan, essa tensão aqui, ó, que aparece 127 volts aqui, está especificando a tensão de fase neutro. Quer dizer, a tensão de fase desse gerador. A tensão de fase desse gerador é 127 volts. E aí eu estou perguntando aqui, ó. Então, qual é a tensão em cima dessa impedância aqui? E qual é a tensão que esse voltímetro está marcando? Está medindo, desculpa. Esse multímetro aqui, ó, XMM4, ele está configurado como o quê? Ele está medindo o que aqui? Esse XMM4. As cargas estão em configuração estrela. Vamos lá, Tamires. Voltando. Tamires. Então, ó. Tensão. Tensão, tensão. Do outro lado, está tudo curto-circuitado. Então, isso aqui é o quê? Configuração estrela, não é isso? Então, Tamires, a carga está ligada em estrela. Como a fonte está ligada em estrela. Ana Beatriz, VL, você está querendo falar que tensão de linha? Tensão de linha em estrela é raiz de 3 vezes a tensão de fase, correto. Mas Ana Beatriz, vamos prestar atenção aqui, ó. Esse voltinho está medindo a tensão entre o quê?
entre o quê? Entre a fase, ó, fase e quem? E o neutro. Correto? Então, esse voltinho não está medindo tensão de linha, e sim tensão de fase. Professor, Oi. eu estou com um pouco de dificuldade de visualizar esse circuito. Não sei se sou só eu. Eu acho que é porque você desenhou ele um pouquinho diferente da última aula. A questão dos voltímetros, eu acho que é isso que está confundindo. Porque, igual esse XMM3, para mim ele estava medindo a tensão da carga R3 até o L3 embaixo, por causa do pontinho, tá vendo? Aí eu me confundi nisso. Então, isso aqui representa a impedância de fase. Tá? Uma caixinha quadrada. Dentro dessa caixinha tem um resistor de 8 ohms e tem uma indutância de 16 mA. Então, medindo, ó, então desse ponto até esse ponto aqui. Tá? Primeiro, vamos lá. A configuração estrela aqui, você já conseguiu enxergar que está em estrela? Sim. Conseguiu enxergar? Estrela? Então, Consegui, professor. agora, ó, olha a diferença entre o voltímetro, o multímetro XMM, é o XMM1, correto? XMM1, e esse aqui, ó, esse aqui eu vou colocar para medir desse ponto até esse ponto aqui, ó. Que esse fio aqui é o quê? É o neutro, ó. Então, estou medindo da fase 1, né, até o neutro. Então, aqui eu estou medindo tensão de fase. E esse aqui, eu estou medindo tensão entre quem? Pode repetir, professor, a pergunta? Vou. Esse voltímetro aqui, ó, tá medindo a tensão entre fase ou linha, né? Entre a linha 1 e esse fio aqui é neutro. Escrevi aqui, ó. Neutro. Quando você mede da linha 1 para o neutro, você está medindo fase. Correto? E aqui, ó. Esse voltímetro aqui, ó, tá medindo tensão entre duas o quê? Entre duas linhas, não é isso? Entre duas fases. Então, esse voltímetro aqui mede tensão de linha, ó. Tá medindo entre a linha 1 e linha 2, correto? E esse aqui mede entre a linha 1 e o neutro. Então, entre a linha e o neutro, fase entre as linhas, tensão de linha.
Tá? Então, quando eu meço entre as linhas, eu falo, ó, tensão de linha. E quando eu meço entre a linha e o neutro, tensão de fase. Ok? Tranquilo? Aí você pediu para a gente calcular a tensão de fase, então, do E aí, esse aqui, do 3 é. Então, esse 3 aqui está medindo que tensão? Tensão de fase. Correto? Esse aqui está medindo corrente. Esse aqui tensão de linha. Então, vamos lá. Ó. Acertar ele aqui. Deixa eu ver aqui. Ué, por que que meu amigo não tá medindo? Tá dando micro. Será que tem algum circuito aberto aqui? Ué. Ou será que vou ter que refazer o circuito? Ah, não acredito. Será que quando eu salvei ele? Eu não acredito. Não. Ah, beleza. Amperímetro, vamos ver se voltímetro aqui. Vamos ver esse daqui. Isso. Então vamos lá, ó. Então vamos lá, ó. Esse voltímetro aqui. Esse voltímetro aqui está medindo tensão entre fase, tensão de linha. 219, 220 volts. Certo? Esse voltímetro aqui está medindo a tensão sobre a fase. 127. Porque se eu pegar, então, a tensão de linha e dividir por raiz de 3, eu tenho 127. Não é isso que é o circuito estrela? Que é a corrente na linha. É a mesma que a corrente da fase. Ok? Então, ó, então, o que que é esse 127 volts aqui? 127 volts aqui é a tensão entre fase e neutro do gerador. Então, no simulador, o que a gente ajusta é a tensão de fase e neutro. Ok? Então, se eu quero ajustar uma tensão aqui de 220, então eu tenho que ajustar uma tensão aqui de 127. Entenderam, então, por que aqui está marcando 220? Por que que o XMMM1? Então, porque é o multímetro, né? XMM1 está marcando 220? Por quê? Porque ele está na configuração, né? Voltímetro. Ok? Ele está com voltímetro e está medindo tensão de linha. Então, a tensão de linha vai ser o quê? Tensão de fase vezes raiz de 3, 220. Beleza. Por que que esse voltímetro aqui marca 127? Porque aqui eu estou medindo a tensão de fase sobre a impedância.
Dúvidas? Isso, Thaimes, parabéns. Gente, vocês desculpam aí, porque vocês aqui no chat, vocês estão falando. Mas quando eu coloco, eu vou lá para o que vocês estão vendo aí na tela compartilhada, né? No caso agora eu estou no simulador. Aí some o chat, tá ok? Por isso que eu não. Aí Tamisa agora colocou. Agora eu entendi um pouco melhor, graças a Deus. Ótimo. Mas vamos lá. Dúvidas agora estou no chat. Qualquer coisa coloca aqui no chat aqui dúvidas. E aí? Ótimo, falar pelo microfone, melhor ainda. Então vai, hein? Então, aqui, ó. Esse voltímetro aqui, 220, ok? Essa corrente aqui, corrente de linha, amperímetro, ok? E esse voltímetro aqui, ó, 127, ok? Entendido? Professor, no relatório Oi. você quer que coloque o. No relatório você quer que coloque o nome, a identificação dos componentes ou não precisa? Não, é, coloca a identificação desses voltímetros aqui, tá ok? Para mim saber, né, que eu as perguntas que eu fiz em cima que eu anotei aqui, tá ok? Por exemplo, Tá bom. X, M, M1. Então, X, M1. Qual é a tensão que ele está medindo? 209,987 volts. Isso, mas qual a tensão que está medindo? Você está medindo tensão de linha ou tensão de fase? Qual o seu valor? É isso que eu quero que você coloque no relatório. Tá ok? Ah, tá. Assim, sim. Ok? Então, ó, Ok. XMM4. Está configurado como amperímetro e o valor da leitura 12,67. Tá? Tem problema. XMM1 está marcando, medindo, o voltímetro está medindo tensão de linha. Valor medido 219, 220. Ok? Entendeu, Tamires? Entenderam todos? Entendi, professor. Então, vamos lá. Agora eu vou fazer uma pergunta então, hein? Se eu quiser uma tensão de linha de 380 volts, eu devo ajustar a tensão dessa fonte aqui, ó. A tensão de fase para quanto? Qual o valor, professor? Repete, por Eu favor. quero uma tensão na linha de 380 volts. Então, para quanto que eu devo ajustar a tensão de fase aqui, ó, da minha fonte? Tá vendo aqui, ó? Ele fala, ó, voltagem. Então ele fala que é linha e neutro e RMS. Valor eficaz. Então, se eu quero um valor eficaz de linha de 380, então qual é a tensão que eu devo colocar aqui então? Entre na fase da minha fonte. Porque o simulador se ajusta tensão de fase e não tensão de linha. Já responderam? Ana O Beatriz? pessoal. Ah, tá. Ah, Vou falar aqui que tranquilo. mandaram no chat. Ótimo. Então, eu vou botar aqui, hein? Vocês botaram 220. Ok, vamos lá ver o que vai acontecer.
Aê! Que show de bola! Isso aí. Ok? Conseguiram entender o mecanismo da coisa? Tensão de linha, tensão de fase. Gerador está gerando uma tensão de fase 220. Na linha, ele joga quanto? 380. Ok? A carga recebe uma tensão de fase de quanto? Em cada fase, 220. Por quê? Porque estava ligada em estrela. Ok? Então vamos voltar aqui para 127. Porque aí tem que desligar e religar, porque ele trabalha com cálculos matemáticos, né? Então, só para atualizar. Tranquilo? Agora, vamos lá. Eu quero saber o seguinte: como é que ele chegou a esse valor de 12,6 amperes? Como é que vocês calculariam para mim esse valor aqui? 12,67 amperes. O que vocês teriam que fazer para achar esse valor? Então, ó, eu quero que no relatório venha o cálculo, certo? Eu quero no relatório o cálculo da corrente de linha. Vocês vão ter que me mostrar como que eu posso chegar a esse valor aqui calculado de 12,67, que aqui está medido, né? Mas e como é que você mostra para mim como é que você calcularia isso aí no relatório? Então vocês vão escrever no relatório, mas a aula, gente, é para falar, é para escrever, entendendo? Isso aqui não é uma prova, não. Ok? Então eu estou pedindo no relatório, vocês vão ter que escrever, mas podem colocar lá no chat, pode falar aqui no microfone, gente. Porque é agora que nós vamos tirar nossas dúvidas. Professor, a fórmula de cálculo para corrente de linha, eu acho que eu só tenho da do circuito em delta. Mas não importa. É o mesmo cálculo para ambos os sistemas? Não, porque você tem que ver que um está ligado em estrela, um está ligado em delta. Então, a tensão em delta, tensão de linha em delta, a tensão de fase em delta é a mesma tensão de linha em estrela. A tensão de fase em estrela é a raiz de 3, ou a tensão de linha sobre a raiz de 3. Então, eu quero saber aqui, ó. Como é que eu determino 12,67 amperes? Para começar, para determinar uma corrente, você precisa de quê? Pela lei de Ohm, eu preciso de duas grandezas para calcular uma outra grandeza, não é isso? Se eu quero determinar a tensão, eu preciso saber o valor da resistência e o valor da corrente. Se eu quero calcular a corrente, eu preciso saber o valor da tensão e da resistência. Se eu quero calcular a resistência, eu preciso saber o valor da tensão e da corrente. Então, aqui, ó, para você determinar a corrente que está passando aqui nessa impedância, você precisa de quê? Se determinar o quê? Precisa determinar o quê? O módulo dessa impedância, certo? Aí com o módulo dessa impedância, aí você vai dividir. Qual é aquela tensão em cima mesmo da impedância? Qual o valor daquela tensão em cima dessa impedância? Quanto? Isso, 127. Ótimo.
E qual o módulo da impedância? Eu falei que hoje vocês iriam trabalhar. Então vamos lá, hein? Vou botar aqui. Davi, 10, 11. Beleza, Davi. Agora explica para os colegas como é que chegou a 10, 11 de módulo de impedância. Por quê? Porque o Davi transformou a impedância aqui, ela está na fórmula o quê? Retangular, não é isso? Z é igual a quê? R mais J XL. Correto? Epa! Vem cá, XL, como é que eu... Ah, isso aqui não é o XL? Não, isso aqui é a indutância. Então, eu tenho que terminar o XL. E qual o valor do XL? Então, primeira coisa, determinar XL. Então, ó, XL. Opa. Vou ver se consigo aqui. XL, né, XL é igual a 2 e vezes F, frequência, vezes L. Não é isso? Fizeram o quê? Reatância indutiva? Última aula, reatância indutiva é o quê? É a oposição que o indutor faz à passagem de uma corrente alternada por ele. Aula passada, hein? Tá lá. Então, primeiro, então você vai determinar o XL. Vai ser igual a 2, né, vezes 3,14 aí, vezes 60, vezes 0,016 R. Não é isso que está... 16 vezes 10 é mili, né? Então, anda três casas, não é isso? Uma, duas, três. Tá? Isso vai ser igual a quanto? Todo mundo pega um calculador aí, gente. Aproximadamente quanto? 6. Não dá para escrever aí, vou botar. E aí? Isso aí. Aê, Davi. Aê, isso aí. Não, esse quadrado é o quê, Davi? O que é z ao quadrado igual a r ao quadrado mais x m x c? Não, Davi, apaga esse negócio aí. Isso aí é um circuito RLC. Então, apaga esse negócio aí. Z ao quadrado igual a r ao quadrado mais xl. Agora, para achar o módulo da impedância, Débora Joyce, professor, fala. Para achar o módulo da impedância, agora vocês têm que converter do retangular para polar. Aí, quando passar da forma retangular para polar,
Aí vai aparecer o modo de impedância, que vai ser 10, e o ângulo da impedância. O F, não, o F é 60 Hz, que é da frequência da rede. O 0,016 é o valor da indutância, L. Lucas Magno, vamos lá, vamos voltar lá. Lucas Magno, alguém escreveu alguma coisa? Então, lá. Então, a primeira coisa, achar a reatância aqui, ó. Certo? A reatância aqui. Tranquilo? Como é que você acha a reatância? Aula anterior, reatância indutiva. Oposição que o doutor faz a passar da corrente alternada por ele. Então, a reatância indutiva XL é igual a 2πfL. 2, que é o ômega, ômega L. O que é ômega? Ômega não é 2πf? Então, 2πf vezes a indutância, 16. Agora, e para achar o módulo da impedância? Como é que eu acho o módulo da impedância? O módulo da impedância pode achar da seguinte forma. O módulo da impedância vai ser Z ao quadrado, agora sim, igual a R ao quadrado mais XL ao quadrado. Então, o módulo de impedância vai ser o quê? Vai ser raiz Z igual a raiz quadrada de R ao quadrado mais XL ao quadrado. E como é que eu determino o ângulo? Aqui eu não sei como eu não, vou botar ângulo, tá ok? Ângulo vai ser igual a quê? Vai ser igual a XL, opa, XL. Dividido por, opa, então é tan a menos 1, né? O arco tangente aí, como foi? Arco tangente de XL barra R. Aí, ó. Modo de impedância. Vocês podem calcular assim. Agora, quem tiver calculadora, faz direto na calculadora. Então. Ok? Vocês conseguem fazer isso na calculadora, gente? O certo é fazer isso na calculadora. Fazer a transformada de retangular para polar e polar para retangular, via calculadora. Então, ó, tenta fazer isso aqui, ó. E vai achar um módulo. Módulo da impedância, 10. E um ângulo de 36. Deixa eu botar aqui. Z igual a 10. E um ângulo igual a 36,16.
87 graus. O ângulo. Tento fazer isso na calculadora aí, gente. Então, ó, cálculo da corrente de linha. Então, essa corrente de linha aí, para vocês mandar isso aqui no relatório, então a primeira coisa que vocês têm que fazer, calcular a reatância indutiva. Depois do cálculo da reatância indutiva, calcular o quê? Aí escrever, né, a impedância na forma retangular, Z igual a 8 mais J6. Certo? Isso aí é a impedância na forma retangular. Na forma polar, seria Z igual a 10. Aí vou botar um símbolo aqui, tipo assim, né? Do ângulo, né? Vai ficar meio um pouquinho 36,87 graus. Então, esse ângulo aqui, vocês sabem, né, que eu quero escrever aquele símbolozinho. Então, isso aqui, ó, é bom fazer em calculadora. Perguntas? Perguntas? E a corrente de linha? I de linha, que é igual a quê? I de fase. E, né? E de fase é igual a quê? O modo da impedância, ou a tensão de fase, então vai ser a tensão de fase, dividido pela modo da impedância. Modo da impedância. Então a corrente de linha vai ser igual a 127 dividido por 10, que é igual a 12,7 amperes. Confere aí. Confere. Beleza. Então a corrente. Ok? Perguntas? Aqui, ó. Perguntas, perguntas. Professor, eu Oi. entendi como você chegou no valor da reatância. Disse. Onde você achou outro valor? Qual valor? Você colocou aqui na fórmula que tem o 6 que a gente achou, que é a parte Isso. imaginária, e tem a parte real. Eu não achei onde, eu não É entendi de onde você conseguiu. a parte real vem. O 8 é daqui, ó. Ó, o resistor. Que é a Ah, tá impedância bom. complexa, né? O nome já fala. Por que complexa? Né? Porque ela tem a parte real e a parte imaginária. Tá?
Aí, esse real e aí imaginário, isso é lá daquele da matemática, daquele diagrama, como que é? Legrand lá. Lá que é imaginário e real, que é esse negócio. No nosso caso aqui, tudo aqui é real, tá? O indutor você pega na mão, você não vai pegar a reatância, porque é a unidade. É a grandeza física, tá? A indutância você não vai pegar na mão, porque grandeza física. Agora você pega o elemento indutor. Você pega o elemento resistor. Resistência não pega, que a resistência é a grandeza física. Correto? Aí a gente fala que real, por quê? Porque esse cara aqui, ele realmente pega a energia da rede. Energia elétrica transforma em energia térmica, o resistor aqui, ok? Ou em energia mecânica. E esse carinha aqui, ó, ele pega a energia elétrica e transforma em energia magnética. Mas depois devolve para a rede. Então, por que a gente fala, né? Eixo real, por que que o resistor fica no eixo real? Porque ele. Eixo real, porque é onde você tem a produção real de energia. Tá? Então, a energia que está lá na ponta do motor, por isso resistor aqui, ó, energia ativa, que o trabalho ativo. E do campo magnético, a bobina. Então, aí fica no eixo imaginário. Ok? Então, é como o resistor, e nós vimos lá atrás, é a reatância estão defasada de 90 graus. Não foi isso que nós vimos na aula lá? Né? Então, o resistor fica no eixo real, e o indutor fica no eixo imaginário. Aproveita aquela matemática lá do nosso amigo lá. Então, a engenharia, né? Ele pegou aquilo lá, tipo assim, ó, esse diagrama aqui, ó, serve para a gente trabalhar com números complexos. Já que o nosso sistema, nossa impedância é complexa, então aqueles números complexos, né, até a teoria de números complexos, a gente usa aqui. Tranquilo, então? Então, o real é a resistência. E o imaginário é a indutância ou a capacitância. Ou é a reatância indutiva ou reatância capacitiva. Ok, Tamires? Tranquilo? Tranquilo, professor. Obrigada. Certo? E se você quiser voltar, eu te dei uma impedância com o módulo de 10, o ano de 36. Essa impedância é complexa. Eu quero que você. Fale para mim o valor da resistência e o valor da reatância dessa impedância. Então, o que você vai fazer? Para achar o valor da resistência, você vai pegar o módulo de impedância 10 vezes cosseno do ângulo. Então, 10 vezes cosseno de 36,87 mais J 10 seno de 36,87 graus. Aí você volta para a forma o quê? Retangular. Ok? Próxima coisa que vocês vão determinar para mim. Eu quero a potência aparente fornecida por essa fonte aqui, ó. Potência aparente. Determinar a potência aparente. Potência aparente trifásica. Como é que eu determino a potência? Carga, né? Fornecida ou posso também perguntar, qual é a potência aparente total ou a potência aparente trifásica absorvida pela carga?
Conseguiram? Tudo bem, você pode usar essa fórmula aí, Tamires. Só que você vai ter que usar determinar potência ativa trifásica e determinar potência reativa trifásica. Isso, Janaína. Isso. Você pode fazer aqui, ó. A Janaína aqui, ó. Raiz de 3 vezes tensão de linha vezes corrente de linha. Parabéns. Tamires, você entendeu? Ó, do jeito que a Janaína fez, você não Não, precisa eu partilhar. entendi sim. Ok. Agora eu entendi aqui. Isso. Ok? Beleza. Aí eu quero agora que vocês determinem a potência. Professor, Oi. o pessoal mandando no chat que não entendeu. Não entendi. Ana Carolina Ramos. Tá. Não, Monique, o cosseno é agora, na potência ativa. Ok? Na potência aparente é o produto da tensão pela corrente. Tá? Mas se você fizer o produto da tensão pela corrente, você pegar a tensão de fase e multiplicar pela corrente de fase, você vai achar a potência aparente somente sobre uma impedância só. Só que eu quero a trifásica, quer dizer, a potência aparente trifásica. Então você tem que pegar a tensão de linha, multiplicar pela corrente de linha, vezes a raiz de 3. Nesse Ana caso, Carolina, então, não vai fala. precisar do. Nesse caso, não vai precisar, então, do cosseno nem do seno. Não, porque a potência. Vocês estão assim, confundindo com a ativa. Ó, deixa eu ver aqui, hein? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se eu abro aqui o slide. Da aula. Certo? Vamos fazer uma revisão aqui, né? Vocês estão vendo o que aí? Ainda. Simulador, né? Agora, vocês estão vendo o triângulo de potência, correto? Então, ó, eu estou pedindo essa potência aqui, ó, potência aparente. A que usa cosseno é essa aqui, ó, potência real, potência ativa, correto? Que vai ser tensão de linha vezes tensão de fase vezes a corrente fase vezes cosseno do ângulo, certo? Potência reativa, ó, essa aqui. Certo? Que vai ser o quê? Tensão de fase vezes corrente da fase vezes cosseno do ângulo. A reativa seria seno, não? Eu, desculpa, seno.
Ok? Entenderam agora o que eu pedi? Estou pedindo essa aqui, ó. Então, essa aqui é o quê? Raiz de 3, tensão de linha vezes corrente de linha. Ok? Então, ó, vocês vão pegar 12,67, né? 12,7 vezes 220 vezes a raiz de 3. Então, isso aqui, ó, vai te dar a potência aparente. Ok? Vamos lá. E a potência ativa? Trifásica. Então, potência ativa trifásica. Então, a potência ativa trifásica vai ser o quê? Vai ser raiz de 3 vezes tensão de linha, corrente de linha, cosseno de teta aí, cosseno de φ, né? Ou cosseno de 36,87. Para o relatório, você só quer a aparente, né? Não, estou querendo agora, eu quero a aparente, eu quero a ativa. Passei Tá ativa bom. agora aí, ó. Tranquilo? Tranquilo. Professor, você pode repetir a ativa? Ativa, vamos lá, Débora. Ativa vai ser, ó. Ativa, P, né? P é igual a quê? Raiz de 3. Vou escrever raiz de 3 aqui. Bota 1, o quê? 7, 7. É 732, não é isso? Vezes VL, vezes IL. Opa! Vezes cosseno de do ângulo aí. Caramba! Sem recurso técnico, computador é terrível, né? Vezes cosseno de. Ah, tá. Escreve o um ângulo, né, ô professor? Pelo amor de Deus. Também, hein? 36,87 graus. Aí, ó. Certo? Então, isso é a potência ativa trifásica. Ok? E aí, quem vai escrever a fórmula da reativa para mim aí? Potência reativa trifásica. Vamos lá. Raiz de 3, vencendo. Opa! Isso aí, show! Isso aí. Pronto.
Agora, se quiser comprovar, né, então N, potência aparente, igual a quê? N, potência aparente, igual a quê? Raiz da Miras. O que houve aí, gente? O que vocês estão bagunçando aí? Ó, vou tirar ponto, hein? Professor, o último que você falou é o mesmo. Calma. Vamos lá. Então, a potência aparente vai ser a raiz quadrada de quem? Da potência ativa ao quadrado mais a potência reativa quadrada. Tá. E alguém falou por último aí, por favor, repita. Quem falou por último? O que vai ser o quê? O que? Reativa. Potência reativa. Né? Então, ó, N ou S é igual a potência aparente, a unidade é o volt ampere. Okay? O P é igual a potência ativa. A unidade é o watt. Certo? E o Q? Potência reativa. Certo? É o volt amperezinho, minúsculo, volt ampere reativo. Ok? Ok? Vocês calcularam a potência ativa em cima? Deu quanto a potência ativa trifásica? Três mil oitocentos e setenta, né? 71 é 3.870. Isso aí, gente, é erro de aproximação. Isso, beleza, ótimo. E cá, determina para mim a potência ativa por fase. Como é que seria a potência ativa por fase?
Qual seria o valor da potência ativa por fase? Novecentos e 77 watts. Isso aí. Deixa eu ver aqui. 12 ponzente ao quadrado vezes 8. Eu, hein? Potência ativa. 967,87 é a potência reativa por fase, Davi. Aline, 200, não, 2230, não. A potência por fase. Nossa, mas vocês estão chutando mal pra caramba. 872? Como? Potência ativa por fase vai ser igual a quê? Tensão de fase vezes corrente de fase. Fase vezes cosseno 36. 87 graus. Vê, confere isso aí. Ah, esqueci de botar unidade, meu Deus. Alguém tá chegando aí. Confere aí. Qual o valor disso aí? Isso aí, correto? Agora, se você pegar isso aqui, ó, e a potência reativa por fase, Q igual a VL vezes IL vezes seno de 36,87 graus. Agora eu vou botar a unidade. Agora eu não esqueci da unidade. Certo? Aí sim, vê se não dá os 900 e alguma coisa. Pode. Pode. Porque o conceito é esse, que a potência trifásica total é 3 vezes a potência de cada fase. Que aí nós chegamos naquela coisa. Isso aí. Isso aí, 967. Aí, ó, aparente por fase, ó, presta atenção, hein? Vai ser o quê? Aparente vai ser VL vezes IL. Volt-ampère. Isso é fase, hein, gente? Deixa eu botar aqui NF. Pode ver que é aparente por fase. Certo? É igual a tensão de fase vezes corrente de fase. Isso que vai dar o quê? Volt ampere. Então vocês acharam a potência ativa 1290, né? Beleza. Ah, sim, tem que compartilhar, né, professor?
Então, ó, vou pegar aqui, ó. Esse aqui é o vatímetro. Ok? Todo mundo aí? Todo mundo no simulador? Sim, Monique. As potências por fase no relatório também. Então, vamos lá. Se você chegar aqui no simulador, vou fechar aqui só para limpar um pouco aí. Isso aqui é um vatímetro. Ok? Vatímetro. Então, o vatímetro, ele faz o produto da tensão pela corrente. Tá? E ele consegue medir também o fator de potência. Então, ele consegue fazer esses cálculos para a gente. Tá? Então, ó, no caso do vatímetro aqui, a potência que ele está medindo, ó, potência ativa. Então, ele tem tensão, ó, está medindo a tensão entre a fase e o neutro e a corrente que está passando na fase, ó. Então, para o vatímetro poder funcionar, ele precisa da tensão e da corrente. Então, a corrente, ó, em série e a tensão na fase. Apesar de ser corrente alternada, mas no vatímetro aparece para a gente mesmo, tá, gente? Lá não aparece mais e menos. Aparece um asterisco aqui, ó, para falar o seguinte, que aonde a corrente está entrando é aonde a tensão, tá ok? Vai entrar também, para poder ficar lá e fazer um produto. O produto da tensão da corrente dá um valor positivo. Se você inverter esse fio por esse aqui, ou desculpa, por esse aqui, ó, costuma dar uma potência negativa. Tá? Mas vamos lá. Então, o vatímetro, para poder funcionar, ele precisa de tensão e corrente. E aí, ó, tá falando aqui, ó. Então, a tensão por fase é 1, 1.285. O 1,28 kW. Aqui já está dando kW. E o fator de potência, olha aqui, ó, 0,79, 0,80, 0,80. Ok? Mais ou menos o que vocês calcularam. Professor, se eu botar esse voltinho para medir tensão entre fase e fase. Não, não vai dar certo. Ou você tem o vatímetro monofásico, que é o caso desse aqui, que você mede a tensão, a potência em uma fase, ou tem um vatímetro trifásico. Tá? Não dá para botar isso aqui ligado entre fase, duas fases, e medir a corrente de uma fase só, que vai dar leitura totalmente absurda. Agora, ó, 7, né? 5, a nossa aula acaba 5h40, por aí, não é isso? Então, vamos lá, ó. Eu vou fazer o seguinte, ó. Se eu diminuir o valor desses resistores, o que que vai acontecer com esse fator de potência aqui? Se eu diminuir o valor desses resistores aqui, ó. O que que acontece com esse fator de potência aqui? Vamos ver. Vou botar aqui um ohm. Então, ó, vamos ver o que vai acontecer com. Primeiro que a potência ativa cai, diminui, né? Porque a potência ativa é em cima da resistência. Se eu diminuir a resistência, tá ok. Agora, olha o que aconteceu com o fator de potência.
Quando o fator de potência está se aproximando de zero, é porque o ângulo está se aproximando de quanto? Então, ó, se esse fator de potência aqui, ó, se o cosseno desse ângulo está aproximando de zero, é porque esse ângulo aqui está aproximando de quê? De quanto? O Nick? Aumentar o fator de potência significa o quê? Aumentar, você está aproximando de 1. Diminuir o fator de potência, você está afastando de 1. Vamos lá, fiquei confusa, porque em Q usou tensão de fase, em P usou tensão de fase. Não, peraí. Monique, tem duas coisas. Se eu vou usar, se eu quero determinar a potência sobre a impedância, potência monofásica, somente sobre uma impedância, só na fase, Monique, aí eu tenho que usar a tensão de fase e a corrente de fase. Tá ok? E multiplicar pelo cosseno do ângulo. Aí eu estou achando uma fase. Ok? Agora, se eu quero a potência trifásica, no caso, a potência ativa trifásica, aí eu vou fazer raiz de 3 vezes tensão de linha, vezes corrente de linha, vezes cosseno do ângulo. Se eu quero a potência reativa trifásica, né, potência ativa total, ou quando você fala trifásica, porque já é as três fases. Então, a potência reativa trifásica, Monique, vai ser tensão de linha, vai ser raiz de 3 vezes tensão de linha, corrente de linha e seno do ângulo. Ok? Então, se eu botei aí o L. Se desculpa. Ok? Vamos lá. Então, ó, onde nós estávamos? Nós estávamos aqui, não é isso? Estamos aqui, correto? Então, ó, quando eu diminuí a resistência, o circuito ficou o quê? Característica indutiva. Então, ó, isso aqui diminuiu, ó, a potência ativa diminuiu, certo? Tá lá, vocês podem ver. E a reativa, ó. Né? Como não alterei o indutor, a reativa continuou. Mas o problema foi essa aqui, ó. Que essa aqui diminuiu, ó. Então, ó, o ângulo agora de defasamento tá quase o quê? Tá quase 90 graus, gente. Que o circuito tá com característica o quê? Indutiva. Ok? Então, por isso que eu fui diminuindo a resistência, a potência ativa diminuiu, mas a reativa não alterou. Né? Porque o indutor não alterou. Então, o que o circuito está ficando? Está ficando totalmente com característica indutiva. Então, o fator de potência diminui. Quer dizer, diminuir ele está afastando de 1. Aumentar está aproximando de 1. Por que aumentar? Porque cosseno de zero é 1. Então, o fator de potência está o quê?
diminuindo. E se o circuito vai ficando indutivo, o fator de potência está aumentando. Então, ó, deixa eu compartilhar aqui. Então, aqui, ó, no caso aqui, ó, diminuir a resistência, a potência ativa diminuiu, mas a reativa continua. Então, o fator de potência, ó. Se eu diminuir mais ainda, esse fator de potência aqui chega quase a zero. Compensação, se eu aumentar o valor da resistência, o circuito vai ficar com característica mais de circuito resistivo. Ok? Perguntas? O ângulo, isso, Davi, o ângulo se aproxima de 90, que está se tornando indutivo, quer dizer, a corrente está ficando mais atrasada da tensão. Isso aí. Então, o ângulo está se aproximando de 90 e o fator de potência está diminuindo, está saindo de 0,9. 0,99, né? 0,95 e está indo para 0,1, 0,2. Então, o fator de potência está diminuindo e o ângulo está aumentando. Quando o ângulo está diminuindo, certo? Aí o fator de potência está aumentando. O que é comentando? Aproximando de 1. Isso. Se o cosseno for 90, isso aí, zero. Então, fator de potência, zero. Fator de potência é zero. Esse circuito, ele é puramente indutivo ou puramente capacitivo. Significa ângulo de 90 graus. Aqui, ó. Botar em 1 mili, 1 miliohm, 1 miliohm. Vamos lá ver, ó, praticamente, ó. Aqui, ó, zero, certo? Então, quando o circuito é puramente indutivo, ó, puramente indutivo. Potência ativa, zero, fator potência zero. Ah, potência ativa não tem corrente circulando o circuito. Certo? Praticamente, não. Vou aumentar um pouco isso aqui que ficou muito baixo. Simulador, o negócio tem que ter muito cuidado de mexer com ele, que ele dá uns valores, tá entendendo? Por exemplo, essa corrente nunca, jamais a corrente pode ser zero. Porque tem consumo na reatância. Então a gente tem que ter muito cuidado a interpretar dados de simuladores. Vamos ver. Corrente. Aí, ó. Então, vamos lá. Ué, qual é a potência ativa? Ué, não tem potência ativa, mas tem corrente? Sim, gente. Esse circuito aqui, um circuito, a gente fala circuito praticamente puramente indutivo. Então,
A energia que está sendo consumida da fonte não está produzindo trabalho nenhum. Nada de trabalho. Ok? Porque, ó, batímetro. Quanto de potência ativa o circuito está consumindo? Zero. E aonde está indo essa energia gerada pela fonte? Esses 21 amperes. Aqui, ó, na reatância. Produzindo campo magnético. Aí, ó, só para encerrar rapidinho, a conta de energia da sua casa, ela faturada aqui, ó, em cima de quê? Potência ativa. Né? Vai ser o quê? O que é energia? É a potência ativa vezes o tempo que o seu aparelho. Então, aqui, ó, o que que a Celsa vai ganhar aqui? Nada. Por quê? Não tem potência ativa, não estão consumindo energia. Mas vem cá, e esses 21 amperes? O gerador está aqui, ó, se esborrachando de trabalhar, está passando corrente pela rede. A Celsa está gastando água para produzir energia, mas ela não recebe, porque ela só fatura em cima de potência o quê? Ativa, energia ativa. E essa energia aqui está indo para onde? Campo magnético, é o que eu falo. Cria o campo magnético e devolve, cria, devolve, cria e devolve. Então, no final, consumir e devolver, tem que pagar nada. Mas está aqui, ó, sendo criado um baita campo magnético aqui, ó. Então, por isso que a Excelsa cobra o fator de potência, o quê? Próximo de 1, né? Um alto fator de potência. Por quê? Porque aí, ó, toda a energia que está sendo produzida aqui, ela está faturando. Isso aqui significa o quê? Que você está sendo 100% da energia, o quê? Gasta em campo magnético. Rendimento da sua instalação, zero. Ok? Então, aqui está o exemplo, ó. Por que que o fator de potência tem que ser próximo de 1? Beleza? Então, na próxima aula prática, nós vamos falar sobre circuitos monofásicos, circuito RL, RC, tá entendendo? E até mesmo como se corrige um fator de potência. Tranquilo? Então, obrigado aí pela presença de todos. Tá ok? E até daqui, até quarta-feira, né? Nossa próxima aula. Isso aí, até quarta-feira, ok? E gostei da participação de vocês. Eu acho que quando a gente usa simulador, fica mais interativa a aula, né? Ah, então vou procurar sempre que possível usar o simulador.